Mas é isso. Senhor Lobo, o que está achando do julgamento? Por favor. Pô, chama isso de julgamento? Lá dentro tem um circo, isso sim. Pra seu governo, vi que Lucas está enrascado com o julgamento. O desgraçado está com meu filho. Pai! Próximo alvo, o Comando Extermínio. Segunda-feira, às 8 da noite, aqui no 21. Banco. E o seu? O meu também. Banco. Amor, carinho e dedicação.